Ministerio di Traffico, Transporte e Planificación Urbano te presenta. VVRP te informa. Directamente por la área de REF, de un dosier, nos quiero saludar a televidente y amamos Bomini de otra edición de VVRP te informa, de conocer de área de REF. Está desarrollando, anto ave nos tepa inauguración de e calle nango nante bai comienza a construir. Senhora Ministra de VVRP, senhora Zita Jesus Leito, também dá algum detalhe com esta experiência e fase aqui com a IEGA para o que está REF, MIREF, NOS REF. Estou contente com nós aqui da IEGA Sinaleuco e caminha aqui também que está construída agora aqui. E caminha que está passando e fechando todo o baita na meia pia e é só que está passando baita também para sair na Renaissance. E também significa um adelanto mais grande mesmo. Estão com também traficar de área aqui, então é um parte também roupa crucial de totalidade. Mas nem você é projeto aqui, nossa área de REF, como pensa, foi para bom caminho que eu tinha correndo, quase sua primeira fase e de duas fases também, não tem bem tarde, mas é, botar a mangrove para começar, quanto custa essa passagem para limpar a mangrove para fazer tudo isso, saque palha, não for para nada, xuxi, água xuxi não vai ir nada mais. Está roupa de bom, e saque veneno também que está aqui na banda, está roupa de bom, esse é um lugar que me diz. Nós estamos super, super orgulhosos e contentos que está aqui no lugar. No momento em que está ponendo o boulevard, que vem caminhando com gente para o Cana, Dengê, Queiro, e também é parte do caminho com a Kirato, com o Kayak e passador de Mangrove. Botim também é o rei de lá de nós aqui, o Marriott Courtyard Hotel, que está vindo, nós estamos aqui em Fundeixi, rei e palo na dentera. Nós mira que pronto e agora mira também que a coisa está começando a cambiar aqui banda né? Que vem junto com a caminha que começa nos que para nós turistas né? Para nós irmos no local estamos também na área de REF temos um hospital também aí banda mas é bonita essa área aqui da Beira. Anterior nós estamos a ver também com a traficação de gente da Beira aqui banda também ministro. Sim, mira que mita espera e com a tarde por exemplo e mama que está dando a sala que junta bindalo que é de área de REF aqui, cinta de caminho, e caminho também mais bonita também, caminho para o lugar para cinta, também palo na gente, que me anda em roupa e coisa que também sucede, que nós podemos super, super orgulhosos de gente como país, com isso. Programa REF, maneira nos anunciar anteriormente, bem outro programa, não, tem um manager com a senhora Teli Piqueri. Ele mostra mais satisfeito e pensa que tem algum projeto que está canando aqui atrás para diferentes motivos, mas está satisfeito com o constante trabalho agora aqui. Mantenha o que tem de visão-nos. Eu tenho visto que eu estou muito contente, também era um peso aqui, foi de minhas rodas, agora abre-nos para fazer o groundbreaking de caminho no norte, sul e oeste-west. Por sua maneira, o programa REF consiste de distintos projetos. Anto inteiro o programa está 25 milhões. Florim, está bom, mas me interessa coitado inteiro o programa. Anto agora que nós começamos, bota mira courtyard está trabalhando, bota mira corrente está trabalhando, bota mira o Mangrove Park também, com o seu saneamento, Mangrove Park 1, bota aí o trabalho na Mangrove Park 2, bota mira agora que nós estamos parados aqui. E me tenho visto, me feeling está que me para aqui não. Outro ano, mita mira tudo custa com nossa tribo papel já é pintamento tribo papel edifício tribo papel é finanças é renda não nós também mira não aqui não ante hoje então gosta prova mita muito de dominguito mita muito dominguito para riba pero me vou dizer que na hoje é não sei que é ponto com essa que mira miref boref nos ref. Para que temporada sim a senhora Piqueri não está completamente clara com gente e projeto aqui. Gente e programa, vou saber que era claro em novembro de 2021, mas cada projeto tem seu caminho. Maneira, por exemplo, em Norte-Sul, o caminho Norte-Sul, que deve durar 8 lunas,
botini e oost-west zit er 5 luna. Wat dan gaan jij ook elimpiamento die mangrove park na cada unta 6 luna anto e installation die wordt tour e inrichting die mangrove park dan met maar otro 6 luna na cada dan met de euro plannen pa den januari e seta che da kla pa nos po attende ku e firmamento di e beheer sovereign com su karmabi ku dan met de kla gaba per ta firma e se firma pa guarda e sei non sto guardando court chart e seta be che da kla pa otro anno tambe otro anno final di anno Renaissance ha su renovación caba que me un dado momento te vai habo un fecha mágico cu orbobini te mira totalmente un otro cosa aquí. No está den planning? No está den? Den planning, este proyecto está canando según schedule? No, no está tin cierto vamos a drawbacks. Uno tabe de drawbacks na financiero, tu rene sa, situación financiera rico show, entonces di dos drawbacks da tinita e parte di COVID. Ora con nostra hanya COVID ha tenuto un lockdown. Lockdown che mi ha tutto il lavoro, ho dato tutto il lugar a chi non mi si rappara. Il lavoro non può cominciare. Ma ora che è in gelukkig, non sta fuori un base di bambini, un achterstand, non sta core llega nel primo base, ma non sigi il wiki baseball. Construzione di Ekaia nelle aree di Refa Kita in carro di contrattista CVM. Ande director, señor Wendel Bonafacio, tabay duna nos más detalle con e trabajo nan tabay ta y pa ki temporada nos pospera kutin kaya nan más bonita aki de área di Rif. Pa el proyecto un proyecto hopi great, ta kaya nan kutabay conecta Lugana existente, kwa waro construí den un par de pasada manera mega pier, pero tambe un medio cultural kutawaro construí awor, y ta po coleta tour riba un camino central, kutar rotonde na patrino sver. E a parte de Ref para ir para cá. Cai na uso também está tanto para veículo na motorizar, mas também como para gente na cana e para recrear. E essa aqui me quer é parte segura que está conectada de by mega pier, então um dia cai não deveria ser bonita para gente para recrear, canando mande em mangrove park também. Algo que nós também temos é, primeiramente, a parte oeste-west, que começa a cabeça da área de SVB e passa para trás de Cortear, onde depois é um outro também que está no norte? Correto. Não. Podemos começar um caminho que nós optamos para começar a promover na parte oeste, então, assim, vai a parte oeste, mas mesmo assim, a oeste está conectada também para a FVB com o de norte, para o norte. Pa ki temporada sine proyekto ki ta esakuta un je parte nan je fase nan di programa REF pa ki temporada nos ta kere spera ki ta kla. Pa ki nos sa si kada un proyekto din su tempo di ejecución, no? Nos sa bisa nos sa be merchan de otro. Pa si nos sa purba din 8 luna, con nos tin inter tu recaia na e dos caia na, e tanto e conexión oeste-west ku north-side, nos tin na klasi. Se ta Mas é parte que nós mesmos que logra. E para a temporada de dezembro, Lula e Caia de uma situação bastante bom e já também com vacância bem bem? Sim. Nós temos desviação, nós temos botes, suficiente botes para pôr. Porque Caia, no momento, é caso que não pode usar, mas está com safe, será assim, que não pode ir. Há um acidente caminho de Caia também, está entrando. E bem, automobilista, não pede tanto, tu tem que ir com cautela, tanto tem que trabalhar para tomar lugar. Seguro. Mas não está pondo botes, mas está bom para parte de informação de governo, de VVP, se seguir, se essa dona informação, segundo é projeto está canando, para tu nessa cor, não tem quanto aprender na mesma, também na parte de movimento, de área aqui. Sim. Ministério de Tráfico, Transporte e Planificação Urbano, a presentar VVRP te informa.